Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Tudo bem com vocês? Que bom. Galera, mais uma aqui, diretão, 6 cilindros, da turma do 6 cilindros MWM, que gosta do motorzão aqui, ó. Mais uma com escapamentão diretão, 5 polegadas. Esse cliente aqui tem o estribo de inox não, de alumínio, né? E ele vem até lá atrás, né? Olha lá. E eu fiz um escapamento de 5. E esse aqui é meio vizinho aqui. É a cidade de Piratininga. Meio vizinho aqui. Vou mostrar um pouquinho na câmera dele. A camaratinha dele é bonita, rapaz. Acho que é 99. Bem sequinha. Tá vendo? Caminhonetinha, olha. Assim, tá vendo? Os acabamentinhos, não foi batida, tá vendo? Caminhonete muito bonita mesmo. Só precisa de um banhinho de tinta que queimou um pouquinho, mas ela é inteirona, rapaz. É inteirona. Uma roda diferente, né? Tá vendo? Mas vamos lá no que te interessa. Ô Marcinho, cadê o restinho das coisas lá embaixo? Que eu já vou sair com ela, faz favor. Dá uma partida na bicha. Aí. Aqui já tá lá. Ô, trem grosso, hein? Rapaz do céu. Olha lá, nós cortamos um pedacinho do estribo, né? Olha lá. Encaixamos ela aí igual uma luva na mão. Deu um servição, um serviço grande. Porque ela ficou bem justinha ali. Tomara que não bate, mas tá um espaço legal. Vai ficar show de bola. Vamos dar uma partida agora. Tá vendo? Olha a bocona do bicho lá. 5 polegadas. Vou mostrar pra vocês embaixo como foi feito, né? Olha lá. Tubão de 5 polegadas, de fora a fora. Olha lá, um suporte duplo. Fiz um aqui e um do lado de lá. Olha lá, um do lado de lá, tá vendo? Eu peguei esse original mesmo, galera. Eu gosto muito desse suporte aqui, muito bom. Se estragar a borracha, racha a borracha. Esse suporte, ele fica aqui em cima, galera. Se vocês quiserem pegar ele pra usar, ó, tá vendo lá, marca sujeira? Então, ó lá. Ele segura o abafador, o silencioso maior. Então ele é duplo, ele aguenta o peso, tá vendo? Tá meio quente ainda, que eu acabei de soldar. E a tinta, ó, olha como que ele fica firminho mesmo, ó, duplo. Tá vendo? Gosto muito de fazer eles assim, ó. E mais um suporte aqui na frente. Olha lá. É original também. No mesmo lugar do original, ó. Só faço a perninha ali, ó, né? Faço um engatinho ali e soldo no tubo. Então vamos lá, diretão, olha lá. Turma do diretão aí, ó. Olha lá. A solda. Aí eu coloco uma redução daqui de 5 para 4. Pera aí, deixa eu mostrar para vocês melhor aqui. Tá vendo? Olha lá. Pronto. Aí, deixa eu dar um... Aí, ó. Aí. Tá vendo? Então aqui é uma redução, aqui é o cano de 5, diretão. Aqui é redução de 5 para 4. E tem uma outra redução de 4 para 3. E aqui já é a curva original. A braçadeira. Eu não faço muito aqui, galera. Eu fiz já umas caminhonetes aqui. Até aqui, saindo do diretão aqui. Mas dá um palmo só, galera. Não tem diferença nenhuma. E aqui, olha. Tá vendo? O espaço fica mais legal. A hora que você faz com o tubo até aqui, olha, no máximo, tá vendo? Ó, essa redução dá pra você fazer no máximo até aqui. Mas o tubo daqui pra cá, ó, já passa com 5. Aí tem que amassar o tubo na lateral, senão ele bate na travessa aqui, ó. Nessa travessa, esses parafusos através do câmbio. Então eu optei por fazer um parminho um pouquinho mais pra lá. E eu não amassei o tubo, tá vendo? Ficou um tubo lisão, compridão, ó. Escapamento original, 3... de 3 para 4, de 4 para 5 polegadas. E a ponteirona lá, galera. Aí, ó. Quem quiser fazer, já sabe. Pega a placa para nós lá de madeira, para mostrar pro pessoal. Hein, Marcinho? Pega a placa de madeira lá, por favor. É, pra mim colocar aqui, marcar aqui. O pessoal gosta de ver já o telefone. Isso, é isso aí mesmo. Isso, o pessoal gosta do telefone, tem aí, mas vai ficar mais fácil pro pessoal olhar pela placa. Olha lá, galera. Quem quiser, só entrar em contato com a gente. Beleza, galera? Não esquece de dar aquele like, compartilhar e se inscrever no canal. Beleza, galera? Fica com Deus. Fui!
Pera aí, esqueci. Vamos escutar o ronco, né? Todo mundo e o ronco, verdade. Vamos escutar o ronco dela. Esqueci da partida, de escutar o ronco, não? Ô, louco. Escutar o ronco, né? Será que a chave tá aqui? Vamos ver. Eu não deixo a chave, costumo não deixar, não. Tá aqui, acho que não. Não tá aqui também, tá aqui na bancada. Essa aqui. Isso, coloca a bateria. Isso, coloca a bateria. Enquanto isso eu vou entrando aqui dentro. Acho que eu não vou nem entrar. Vou dar partida mesmo aqui. Hã? Na partida? Na partida aqui. Vou escutar o ronco. Oh! Bitelona! 6 cilindros. Ó! Que merda. Barbaridade, hein? Ficou bruto, hein? Dá uma acelerada pra nós lá. Ó. Muito ronco aí, galera. Ó. Mais um. Ô, mais. Ô, trem bruto. É um som maravilhoso. Parece uma sinfonia. Tem gente que gosta de escutar Mozart, né? Não gosta de escutar esse som aqui. Mas beleza, galera. Tá aí. Mais uma com diretão de 5 polegadas. Valeu. Fui.